Aqui tá meu gato caçador de cascavel, Van Damme, devorando mais uma de suas caças. Apareceu com essa cobra aqui de 1 metro. Com a caça dele, vem comer aqui perto da gente, ó. Veja que ela tá se mexendo, começa a mexer, ele põe a pata em cima e fica. Fala pra ela, fica quieta que eu tô ali comendo. Quietinha. Quietinha que aqui é Van Damme, não tem medo de cascavel não. É Van Damme, o dragão branco. Aí, ó. Comedor, caçador, comedor de cascavel e de outras piores que aparecer. Não apareça aqui na Chácara Ebenezer, que aqui você morre. Aqui tem caçador matador. Tá aqui. Van Damme, 3 meses, 150 gramas. Devorando uma cobra de 1 metro com 1,5 kg. Opa! Segura! Segura que eu lhe quebro. Não reage não, não reage não, que a tua cabeça já foi embora. Aqui, Van Damme, acaba com ela. Mostra que tu é macho, caçador. Caçador, matador de cascavel. Aí aqui, ó, rosnando, que falou que é só dele. Eu peguei, o que como, é só minha. É, grande, mas não tem pressa. Até de manhã eu como ela. Tá aqui o maior caçador de cascavel de Jarinu. 3 meses, 150 gramas.